Olá, amigos do Bebedouro Artes, eu sou o Marcos Frota, estou aqui em Bebedouro com o nosso circo. O Circo dos Sonhos, musical circense diferente, que reúne uma nova geração de artistas de circo para o Brasil. Então não dá para perder essa oportunidade, hein? Circo dos Sonhos, aqui pertinho do Bebedouro Clube, lugar lindo, arejado, com fácil estacionamento, presente para vocês aqui da cidade de Bebedouro e de toda a região. Um beijão aqui do Marcos Frota. Faça dos círculos que vem da tua paz, todos aqueles que vêm, sintam a tua presença, abençoe o nosso espetáculo, a nossa companhia.